Olá pessoal, aqui é Claudener Garcia, de Cidade, Natureza e Companhia. Hoje eu quero falar de coisas tristes, né? Coisas que não é agradável o que está acontecendo em Caraguatatuba, tá? Sejam todos bem-vindos e se inscreva no nosso canal. Vamos lá. O que está acontecendo em Caraguatatuba é uma vergonha, é roubo um atrás do outro. É roubo que não acaba mais, é roubo de bicicleta, por exemplo. Se o cidadão ele vai no posto de saúde, deixa a bicicleta ali, um minutinho, é roubado. Se o cidadão ele vai no mercado, ele deixa a bicicleta ali, é roubado. E a dona polícia militar, algo concreto, pelo menos, nós não estamos vindo fazer nada. Vamos, né? Vamos trabalhar um pouco mais em prol da população. Arma aí, a polícia civil também, arma esquema para pegar esses bandidos. Às vezes é um só que está pegando. Ó, gente. É roubo um atrás do outro de bicicleta e outras coisas também. Pasme, em São Sebastião, a câmara lá de segurança pegou um carro cheio de bicicleta e era tudo bicicleta roubada. O pessoal de Caraguatatuba ia roubar lá em São Sebastião e trazia de carro. Eita, meu Deus do céu, onde que vai parar isso daí, né? Então, é uma vergonha. É que bicicleta aqui no litoral, gente, talvez vocês espantem de falar isso, é muito comum. As pessoas usam muito bicicleta aqui. As pessoas têm carro, mas preferem andar de bicicleta. Então, a bicicleta tem muito valor aqui, tá? E até casa de policiais estão roubando. Um policial, amigo meu, tá? Vou contar nome, não vou falar o nome, mas eu vou contar a história, né? Ele saiu para ir no shopping pagar conta, tá? Coisa assim rápida, coisa de 40, uma hora o máximo, vamos dizer assim, e de repente o telefone dele começa a tocar com um monte de gente ligando que a casa dele tinha sido roubada. Policial, aposentou como policial, conhecidíssimo do bairro, todos os vizinhos conhecem, roubaram, levaram a televisão, levaram até a arma dele, né? Ele tem filho policial também. A família tudo envolvida com a polícia. Menos de uma hora conseguiram pegar o bandido lá que roubou a casa dele. E pasmo, o cara mora 5 meses aqui em Caraguatatuba e saiu nessa saidinha. Sabe essa saidinha que tem aí? Bolsonaro, acaba com isso. E ele veio roubando o bairro, tá fazendo uma limpa no bairro, né? E caiu do cavalo, né? Foi preso um flagrante praticamente. Uma hora depois já descobriram, né? Então a coisa tá feia. Um casal, né? Assassinou um homem, né? Matou um homem. Diz a história que a mulher chamou o homem que era primo. O homem tinha aproximadamente 55 anos, né? E o homem, quando saiu no portão, a mulher disparou e matou o homem, né? Só que a arma era do namorado, e o namorado também vai ter que responder o processo, né? Então tá assim uma violência que não acaba mais. Lá no bairro do Massaguaçu, uma discussão de turista lá, num quiosque que tinha lá. O que que aconteceu? O camarada pegou o carro dele, entrou no quiosque, jogou mesa, cadeira para tudo quanto é lado, machucou gente, sabe? O cara enche a cara, acha que é dono da cidade, né? Então, o que que acontece? Aconteceu com ele? Pagou lá, né? Foi lá, ele pagou um negócio lá e logo saiu, né? Gente, essa lei brasileira protege bandido, né? O cara pagou lá, fez o maior prejuízo dentro do quiosque, do dono do quiosque lá, atropelou pessoa, machucou pessoa e bastou ele pagar uma fiança e saiu pela porta da frente. Gente, a lei do Brasil é esquisita, sabia? Se um cachorro te morder, você tem que discutir com o dono, resolve com o dono. Se você bater no cachorro, você paga uma multa pesada e pode ser preso. É mais leve para o ser humano do que para o animal. A lei brasileira é esquisita. Se você mexer num ninho de passarinhos, né, você pega uma multa e vai preso. Mas se você mexer com o ser humano, se você roubar uma casa de uma pessoa, se não for flagrante, gente, não adianta. Eu já ouvi policiais, ah, não adianta ir atrás que já está fora do flagrante, não vai resolver coisa nenhuma. Ah, lei, que lei é essa, né? Não adianta prender se não existe lei para preservar as pessoas na cadeia.
Aí, gente, desculpa estar falando desse jeito aqui. A gente só fala de coisa boa, de coisa linda, de coisa maravilhosa, coisas mostra a imagem de Caraguatatuba, mas eu tenho que falar isso para vocês. Sabe por que eu tenho que falar? Porque muitas pessoas querem vir morar em Caraguatatuba. Saiba que Caraguatatuba acontece essas coisas também. Sabe? Acontece muito dessas coisas. Tá bom, falei. Deus abençoe a todos. Se quiser, se inscreva no nosso canal. Deus abençoe.